uma versão pública do WhatsApp para o Windows Phone vai receber vários novos recursos. Eu testei todos esses novos recursos a partir da versão beta e vou mostrar tudo isso para vocês aqui agora. Solta a vinheta! Pessoal, e aí, tudo beleza? Estou aqui com a versão WhatsApp Beta, que recebe as atualizações primeiro, antes de ir para a versão pública. Então, como vocês sabem, existem duas versões do WhatsApp para o Windows Phone. A versão Beta, que recebe atualizações primeiro, né? As novidades, todas as novidades recebem primeiro na versão Beta do WhatsApp. E posteriormente, é lançado para a versão pública, que você deve estar utilizando aí agora. Não é mais possível se cadastrar para ser um Beta Tester do WhatsApp, mas enfim, vou mostrar para vocês agora todas as novidades que estão por vir para o WhatsApp aí para a versão pública. Um dos recursos mais esperados no WhatsApp é a possibilidade de envio de arquivos de música. Finalmente isso está disponível, vai ser disponibilizado logo para a versão pública e eu vou mostrar para vocês aqui como é que está funcionando o recurso. Bom, você tem que ir aqui na opção de envio de anexo, né? E na opção de áudio. Aqui já apareceu a opção de áudio, antes não tinha, né? Então, acessa o contato, opção de enviar áudio, e ele vai acessar a memória do seu smartphone, né? A memória interna ou SD card ou até mesmo um drive, ó, como vocês podem ver. Então, acessando aqui a memória interna do meu Nokia Lumia 435, na verdade não é meu, tá emprestado aqui pela Microsoft Devices. Como vocês já sabem, eu agora recebo os aparelhos aí para reviews e tudo mais. Então, vou acessar aqui a pasta de música, Life House, e aí está a seção de música aí para ser enviada a partir do WhatsApp. Sei que muitos vão me perguntar sobre o recurso de ligações gratuita. Isso também vai chegar no WhatsApp, mas ainda não está presente nessa versão beta. Provavelmente o recurso deve estar em testes internos pela equipe do WhatsApp. Então, um outro recurso aqui também, que eu acredito que foi muito solicitado, é a possibilidade de desativar a notificação de que uma mensagem foi lida. Por exemplo, aqui você acessa a conta, privacidade, e aqui agora há a possibilidade de desativar a confirmação de leitura. Quando alguém te envia a mensagem, aparece dois tiques azuis, né, que informa que você leu a mensagem, mas não quer responder para a pessoa. Aí é com você e eles. Então agora você pode desativar isso aí a partir daqui de conta privacidade. Outra coisa bacana, uma melhoria pequena, mas muito útil, é a possibilidade de selecionar várias conversas. Como vocês podem ver aí, você pode selecionar várias conversas para apagar ou até mesmo tem a opção aqui de arquivar. Bom pessoal, esses são os novos recursos do WhatsApp para o Windows Phone que serão disponibilizados logo na versão pública. E é isso aí, quem gostou do vídeo dá um like, favorita e até a próxima.